Rapaziada, tô de volta. Galera, eu nunca mais tinha gravado um videozinho, mas dessa vez eu resolvi gravar. E eu nunca mais gravei devido a essa quarentena, né? A gente limita a abrir a oficina e assim vai, né? Mas agora já tá normalizando tudo aqui na região. E o primeiro vídeo que eu já mostro já é isso aqui. O primeiro serviço que eu mostro já é isso aqui. Vamos falar de uma coisa. Essa moto aqui ela travou, não tem nada a ver do que eu vou falar. O problema dela foi isso aqui. O problema dela foi essa engrenagem, né? Quebrou, travou o motor. E também não tinha a peneira na parte da embreagem. Alguém desmontou e não colocou. E tinha uma sujeira, plástico, um pedacinho de plástico que eu vou mostrar mais na frente aí como era que estava a situação dele. Um pedacinho de plástico, galera, que na outra carcaça, onde fica a peneirinha, ele tinha um plásticozinho dentro da canaletazinha que passa o óleo, que sobe o óleo para a bomba de óleo para poder ir pro cabeçote. Pronto, esse foi o problema da moto. Mas aqui eu vou mostrar outro defeito para vocês sobre correto comando. Tem muita gente aí que queixa porque troca as carretinhas, né? Troca as carretinhas. Ó. Aí aqui, galera, você troca o conjunto da carretinha, né? Que vem essa da bomba do óleo. Vem a carretinha que fica aqui, a do tensor. Tensor da corrente comando, né? E vem mais uma engrenagem aqui no meio que fica na camisa, que é o guia rolete da corrente comando, né? Que vai para o motor. Só que o que eu vou mostrar aqui, galera, é um probleminha que mesmo que você troque essa carretinha, mesmo que você troque essa daqui, uma que fica aqui, né? E a da camisa, ela costuma fazer um barulhozinho bem baixinho ainda. Mesmo essas novas, ela costuma fazer um barulho bem baixinho, que até mesmo chega a incomodar, né? Não é um barulho correto do motor. Não é um barulho correto do motor filé, né? Do motor zero. É um barulho que ainda deixa você com aquela pulgazinha atrás da orelha. Eu vou mostrar a vocês onde é mais ou menos. Aqui, galera. Eu vou virar aqui e vou mostrar pra você. O problema é isso aqui, ó. Você vê que tem até uma marcazinha aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo baixar ela. Que é meio difícil, né? Deixa eu ver. Olha. Tá vendo um rasgão aqui na carcaça, galera? É essa peça que faz quando ela fica tensionando. Tá vendo? Olha o estrago que ela faz na carcaça. Isso acontece porque esse braçozinho aqui, esse braço tensor, né, da corrente comando, ele fica trabalhando assim, ó. Subindo, descendo, fazendo o movimento dele, né? Ele fica trabalhando, tensionando a corrente comando, certo? Ele fica trabalhando assim, tipo uma máquina de costura. E é justamente isso que ele faz, ó. Esse barulho. Geralmente quando cria folga na corrente comando, quando a corrente comando é nova, as carretinhas é nova, tudo é nova, ele fica assim, ó, milésimo para pegar na carcaça. Mas no momento que ele cria gasto, que a corrente comando folga, cria gasto nas carretinhas, aí ele já começa a bater lá, ó. Tá vendo? Você vê a marca.
Por isso que às vezes você troca a correntezinha, as engrenagens, troca as 3 carretas, né? Às vezes troca também a corrente comando, não é original, bota uma paralela que ela tem um pouquinho de milésimo a mais do que a original, né? Às vezes você bota uma nova, mas ela não é original, então o tamanho dela possa ser até um milésimo maior. Aí chega a bater aqui na carcaça. Aí o que é que você faz? Tira esse braçozinho fora, né? E dá um corte mais ou menos aqui, ó. Dá um corte mais ou menos daqui, ó. Fazendo uma meia lua para livrar essa carcaça. Porque aí ele não vai chegar a bater na carcaça. Certo? Você tendo uma lixadeirazinha aí, ou esmeril, ou até mesmo uma limazinha, né? Na lima é mais complicado, é mais rápido numa lixadeira ou no esmeril. Você come, você marca, né? Faz uma meia lua aqui, você come. Agora não muito, para não afinar demais. Você come mais ou menos dessa pontazinha aqui, ó. Onde tá minha unha. Dessa pontazinha, você vem passando, fazendo tipo uma meia lua. Porque aí ela vai livrar essa carcaça. Mesmo que folgue a corrente de comando, mesmo que folgue as engrenagens, que crie desgaste na engrenagem, e o tensionador baixe mais e aqui levante mais, ele não vai pegar na carcaça para fazer essa marcação que ele fez. Tá certo? Que aqui ele marcou muito. Não foi pouco não. Ó. Tá vendo? Ele marcou e não foi pouco. É isso que ele faz. Ele acaba cavando a carcaça. Certo?